A dificuldade para subir começa logo no início da rampa. Dos dois lados, a madeira está desse jeito. É preciso se equilibrar em cima de uma tábua. Continuamos pela passarela e boa parte da madeira está ficando podre e os buracos estão por toda parte. Quem precisa passar por aqui todos os dias sente medo de atravessar. E frequentemente? Frequentemente, para levar meu tio ao médico aí. Tá horrível essa situação dessa passarela. Poxa, a gente fica, os pau tudo podre, a gente pensa que vai cair. É tábua que podre, cai, a gente vai cair em cima de um carro. Estamos agora na parte mais alta da passarela, em cima da BR-232. São quase 6 metros de altura. E é justamente essa uma das partes mais críticas aqui da passarela. Pedi para o cinegrafista Jackson Gomes acompanhar a gente. Logo na entrada da passarela, na parte de cima, a situação é essa daqui, ó. Muita madeira podre. A gente vê aqui, ó, que a madeira se solta e cai até lá embaixo nos carros. E os carros passando embaixo. E por toda a via, a gente vê aqui, ó, mais em frente, são vários buracos que existem em cima da passarela. Esse aqui é outro buraco. E essa madeira aqui, ó, foi colocada justamente porque tinha um buraco aqui embaixo e o improviso foi feito para evitar que as pessoas ou caíssem ou até que o pé ficasse preso. Por conta da situação da passarela, os acidentes são constantes. Dois militares aí da PR passaram por causa do buraco e atolaram o pé no... Madeira cedeu. Cedeu e quase que eles caíram. Alexandre trabalha no Hospital Pelópe da Silveira. Todos os dias precisa atravessar a BR-232 pela estrutura de ferro. À noite, ele diz que o perigo aumenta pela falta de iluminação. Você não vê nada, o pessoal não tem condição nem de trafegar no, na passarela. Fica aguardando um bocado de tempo, alguém de funcionário se juntar e atravessar. Aqui a situação aqui é complicada. A passarela foi instalada para evitar os riscos para moradores e pacientes do hospital ao atravessar a rodovia. A promessa do governo do estado era construir uma estrutura permanente, mas até agora as obras não começaram.